Dirigem seu quê? Exatamente. Hã? Ao interior da sede. Chegou água, então? Que bom. Eu vim correr. Ele está mandando tentar. Vocês não acham que eu estou sentando lá do corpo? Pra pegar, que esse garrafão é muito tem que pesado. Botar água aqui dentro, é isso? É, mas olha só, é pesado. Sim, não, mas como é que faz? Vamos, eu não quero quebrar esse negócio, sabe? Meninos, alguém pode pegar o garrafão pra gente aqui? De água. Obrigada. É muito pesado, cara. Isso. De casa era assim. Ah, ninguém ouviu. Mas como é que é? Bota, tá vindo, só bota tá vindo água fazer, ali? Thiago. É isso? Só joga água e pronto? Fazer o que que é? Pegar o garrafão. Só joga água ali? É só virar aqui pra água filtrar. Aqui? É, esse garrafão é muito pesado. Mas... Deixa ver. Tá. Isso já é água filtrada, então? Já. Tá pra onde? Na verdade, amiga, a gente coloca nesse pra filtrar, né? Vai por aqui? Vai por dentro desse aqui ou não? Essa água já é filtrada, se não me engano. Então acho que... Ué, mas pra beber ela tem que botar ali, senão como é que vai tirar ela? Tem que botar ali. Aonde? Aqui? Mas é que eu acho não, que fica ali. Dormiu, amiga, muito. Vou mais um pouquinho, se tiver tempo ainda. Acho que eu vou dar mais uma cochilada. Ah, se você for, eu vou também. Mas a gente...